Fala pessoal, vem comigo. Sim, o Fouqueiro jamais vai ter um aniversário. Eu sou aqui, ó. Pastor Michael. Diz que já são de Jair, ele vai vir no mês de maio. Fala, Deus. Vem comigo. Vem cá. Vamos conhecer aqui a estrutura do nosso aniversário. Da Igreja Batista da Orla de Niterói. Aqui na Lara Vilela 140 em Gá. Vem comigo. É aqui, ó. Ó, vou bater, ó. Vem comigo. Olha quem tá aqui. Bom dia. Ele não quer. Aqui, olha só, ó. Já puxou aqui minha orelha no início aqui, ó. Não entro aqui de jeito nenhum sem minha sapatilha aqui, ó. Presta atenção, hein, ó. Olha que meu pé é 44, né? Acho que vai dar, hein? Ó. Tá vendo só? Ó, sapatilha. Olha a estrutura, pessoal. Se não, ela puxa minha orelha. Vem comigo. Jaqueline vai mostrar aqui um pouco da estrutura. Vem cá com a minha porta aqui, que não vai entrar por causa da minha sapatilha. Aqui é o ensaio da turma da orla. Aqui é um cantinho colorido, cadeirinha para bebezinhos. Tudo com acolchoado para protegê-los. Um bercinho. Ao berço. A roupinha de cama trocada toda semana para não ficar em casa. Aqui a gente vira com a cadeira. Com a outra de amamentação para a gente poder Hoje estreando aqui a cortina nova, olha, cortina de nuvem. Francine, fala pra gente como é que é essa equipe, como é que os pais podem, o que os pais podem esperar no aniversário, nessa questão de estrutura, segurança, comodidade, o lanchinho, como é que é feito com todo o carinho, com todo o amor. Os pais ficam assim, todo o seu filho lá, como é que os pais podem, esperar realmente da turma da aula, na estrutura do aniversário. Observando, Francine, a questão do cuidado, né? Ó, tudo ensacadinho direitinho, tudo lavadinho, higienizado. Aqui nós estamos escolhendo os bebês. Esses aqui são todos higienizados. Pra idade. Esses isso, ficam separados, porque para os maiorzinhos não botarem na boca, porque são bebezinhos. Perfeito. São todos higienizados com álcool 70, todos os bebês, tudo muito limpo. A gente usa esse protetor de pé para evitar poeira. Sim, nós estamos aqui há pouco tempo, né? Na Igreja da Orla dos Charitas, nós vamos aqui para o Ingá. E o que acontece? Em pouco tempo, a gente para cá em agosto. A gente fica pensando nessa estrutura aqui, em tão pouco tempo, com tanto amor e carinho, né? Pintando, higienizando.
crianças guardem essa memória e quando os pais chegam em casa e falam, vamos para a igreja, eles venham para a igreja, sabendo que eles vão ser acolhidos, com segurança, de acordo com a faixa etária deles, e principalmente vão aprender a palavra de Deus de forma lúdica, de acordo com a faixa etária deles. Você já sabia que eles só prestam atenção em 5 minutos? 5 minutos. Então, olha só, você tem que condensar toda a sua estrutura em 5 minutos. Não, a historinha tem que ser contada em 5 minutos. Em 5 minutos. Passou disso, eles não prestam mais atenção. Então, a gente tem tudo isso na cabeça para a gente poder trabalhar, e ele sai daqui com o conteúdo. Você pode falar com as tias de 3 e 4, que ele sai daqui com o conteúdo. É importante destacar também, assim, para o pessoal poder entender, que a turma da Orla, berçário, cada faixa etária, é sempre feito debaixo de uma reunião de pessoas que têm formação em pedagogia, pessoas que têm formação em outras áreas da educação, para montar uma estrutura de educação bíblica que realmente fale o coração das crianças. Não é isso? Então o pessoal lá fora trabalhando, providenciando todo o material, toda uma estrutura para que a criança se sinta feliz, né? E não só aprenda a Bíblia, mas se sinta feliz, se sinta assim, ela vai brincar, ela vai se divertir, mas vai aprender. A gente quer esse ambiente, né? A gente quer que seja um ambiente que, se eles quiserem vir aqui no sábado, não, eu quero ir para a igreja, eles têm como chegar aqui e têm como ficar. Francine, a gente agradece muito o seu amor, o seu carinho. Essa entrevista foi assim, Fábio, não tem essa desenvoltura não, Fábio, muita maravilha, né? Francine, parabéns por essa estrutura, tem muitas pessoas por trás disso ainda, né? Não é só Francine, tem uma equipe grande, tem um pessoal, uma equipe grande que ama essa criançada, que está envolvida, orando por esse trabalho, né? Então, convidamos você para estar aqui na Turma da Orla, no Engá, Lara Vilela 144 ou 140, tem dois números na frente, né? 144 ou 140. Você quer deixar um recadinho pessoal, um nosso beijinho pessoal? Bom, eu queria agradecer a oportunidade de...